Então pessoal, tô aqui na área florestal aqui, galera, mas tá um vendaval aqui no litoral aqui, Baixada Santista. A previsão é de 90 km por hora, hein? Ah, como que tá o vendaval aí, ó. Tô até saindo fora aqui que já acabou até a energia aqui no local. Agora eu estou aqui em Cubatão, área florestal aqui em Cubatão, mas tá muito vento. Aí tô saindo fora antes que caia a árvore aqui na estrada e eu não consiga passar. Olha, aqui já começou, tá vendo? Não tinha esse galho de coisa aqui, ó. Até foi orientado pelo pessoal pra mim sair antes que caia alguma árvore aqui no meio da estrada. Geralmente cai árvore aqui. Aí pronto, aí não tem como passar, entendeu? Aí tô saindo fora daqui. O vento tá muito forte. Vou abrir até a porta aqui pra vocês verem, vou escutar o barulho. Aqui na estrada já. Olha os pedaços de pau caídos aqui, ó. Desse galho que caiu aqui, desse tronco. Aí em cima do carro já era. Aí pessoal, 4 sujeiras de galhos caídos na estrada devido ao vento. Tá apenas começando, hein? Segundo as informações aí, lá por umas 4 horas da tarde por aí que o bicho vai pegar, hein? Meu Deus do céu. Olha quanto galho. Meu Deus. Já tô caindo um bocado aqui, ó. Aqui na estrada. Olha a ventania, galera. Tá ventando ainda, hein? Hoje aqui no litoral aqui, galera, aqui é dia 29/7. Olha aqui como tá a estrada, cheia de sujeira, galho. São as 13 horas agora. E a previsão é à tarde mesmo, à noite. O vento normalmente. Vamos rezar que Deus nos proteja, né? Esse vendaval aí, porque não é muito bom não, viu? O barulho, galera, o barulho do vento. Pessoal, esse vento vai vir um temporal, é chuva forte mesmo. Aí entra os alagamentos. Esse é o BO também, viu? Meu pai do céu, esse de hoje para amanhã vai ser daquele jeito. Rezar, pedir a Deus que não venha, que o pessoal tá falando que vai vir, né?
moro, vai onde Praia Grande, onde eu moro, temporal. Alagamento na seta. Praia Grande, Peruíbe também. São Vicente. A cidade que mais sofre com alagamento, hein? Saindo aqui. Meu Deus. É isso aqui, galera. Nossa senhora. A mulher tá me alertando ali, tomar cuidado. Ali já caiu árvore ali, ó. Ah, não consigo ir naquela rua não, que já caiu árvore. Aqui, ó. As aves todas. Meu Deus do céu, é? Voltando aqui, pessoal. Eu não saí aqui da reserva ainda, hein? Eu tô saindo, graças a Deus eu tô saindo daqui. Galho na estrada. O tempo tá fechando, pessoal, tá ficando tudo escuro.